O Brasil agora tem o Comitê Nacional de Pesquisas Antárticas, o CONAPA. Ele vai reunir informações técnicas para a atuação do Programa Antártico Brasileiro e facilitar a participação do país em discussões internacionais. São 14 milhões de quilômetros quadrados. É aqui, no continente gelado, onde estão as maiores reservas de gás natural e 70% da água doce do planeta. E este ano, o Brasil completa 40 anos de atividades ininterruptas na Antártica. São 4 décadas dedicadas a pesquisas, como a do projeto BrioAntar, da Universidade de Brasília, que estuda o DNA das plantas que ocorrem na Antártica. Este ano, por causa da pandemia, não houve a tradicional expedição para lá, mas os estudos não pararam nas universidades, nos laboratórios e centros de pesquisa. Usar o DNA da planta é fundamental para a gente entender a verdadeira natureza dessas plantas, de onde elas vêm, como elas se desenvolvem e por quê. Isso é fundamental para a gente entender como é que a Antártica é colonizada, como é que ela é ocupada pelas plantas. E a contribuição do Brasil para o futuro do continente antártico vai além. O país é um dos 29 membros consultivos do Tratado Antártico. Esse grupo pequeno ajuda a decidir o destino desse continente a partir da ciência em projetos importantes para o planeta. Agora, com a reativação do Comitê Nacional de Pesquisas Antárticas, o CONAPA, o protagonismo brasileiro na produção científica é reforçado. O comitê vai organizar a Comunidade Antártica Nacional de forma a otimizar a participação do Brasil nos fóruns internacionais de pesquisa antártica, além de obter informações e subsídios técnicos para a atuação do Programa Antártico Brasileiro. Vai dar ao país não só o conhecimento melhor a respeito das condições da Antártica, da biodiversidade, do que a gente pode trazer de lá desse conhecimento para ser aplicado, por exemplo, em medicamentos para o câncer, até também o conhecimento da meteorologia que vai ajudar a agricultura e tantas outras áreas.